Debate Cristão. Uma exposição de Efésios 6, versos 10 a 13, por Dr. Martin Lloyd Jones. Capítulo 18. Investidas contra a Segurança, Parte 2. Outra frutífera fonte de problemas na vida do povo cristão é a falsa interpretação que o diabo faz dos procedimentos de Deus para conosco. Há muito ensino a respeito disto em todas as partes das Escrituras. Ocorre particularmente no contexto dos castigos, Deus nos punindo de várias maneiras, ou, se não for isso, em relação à nossa dificuldade de compreender os ocasionais períodos em que Deus retira de nós o seu sorriso. Esta é uma coisa que todos os cristãos seguramente devem reconhecer. O exemplo clássico disso é o caso de Jó, um fervoroso homem de Deus. Mas Deus permitiu que o diabo o experimentasse, o provasse e o tentasse. Com esse fim, Deus retirou dele certas bênçãos que antes desfrutava. Jó não podia ver a Deus como via antes, e, enquanto isso foi permitido que lhe sucedessem certas coisas muito penosas, Todo o livro de Jó é um grande tratado sobre este assunto dos procedimentos de Deus para conosco. Jó, em suas múltiplas aflições, às vezes sucumbia às ciladas do Diabo. Contribuíram para isso os amigos que o visitaram, os chamados Consoladores de Jó. Eles pioraram as coisas porque inconscientemente e sem querer foram usados como instrumentos do Diabo. Sua interpretação das circunstâncias. De Jó foi completamente errada, eles fizeram o jogo do Diabo e tentaram levar Jó a pensar que as suas provações lhe estavam sobrevindo porque ele fora presunçoso, orgulhoso, cheio de si e talvez culpado de algum pecado secreto. O Diabo os utilizou, como muitas vezes utiliza ainda tais pessoas, para levar um filho de Deus à depressão. No Novo Testamento, o grande tratado sobre este assunto é a Epístola aos Hebreus. A principal dificuldade dos cristãos a quem ela foi dirigida era que eles não podiam entender as coisas que lhes estavam acontecendo. Essa é a realidade subjacente à Epístola. Era preciso lembrá-los da plenitude da fé cristã e da preeminência de Cristo, porque estavam vacilando sobre a fé cristã e estavam olhando para trás. Para sua antiga religião judaica, não podiam entender porque estavam sofrendo perseguição, porque estavam privados de certas coisas e sendo mal compreendidos, e porque estavam sendo submetidos a duras e difíceis condições. O diabo tinha entrado e estava criando dúvidas nas mentes deles. Jó e Hebreus são os dois grandes livros da Bíblia dedicados a este assunto. E, de várias maneiras, encontramos o mesmo tema em muitas outras partes. O próprio Senhor Jesus Cristo, no fim da sua vida, teve o cuidado de advertir os seus discípulos acerca das provações que viriam. Disse ele: No mundo tereis aflições. Ele os avisou de que deveriam esperar dificuldades e tribulações. E, contudo, a despeito dessas palavras, Todos estamos prontos a dar ouvidos ao Diabo e a sucumbir aos seus ardis. O que ele faz é tentar-nos a duvidar de que Deus nos ama. Diz ele: Que espécie de Deus é este que permite que você sofra dessa maneira? Você deve conhecer bem o argumento, sem dúvida. Se Deus é Deus, e se é Deus de amor, por que está acontecendo isso comigo? E a tentação é mais forte quando ele contrasta o que está acontecendo com você com o que não está acontecendo com certas outras pessoas do mundo, pessoas ímpias. A mesma tentação a duvidarmos de Deus é também o grande tema do Salmo 73. Na verdade, que em vão tenho purificado o meu coração. Versículo 13: Vejam aqueles outros: os olhos deles estão inchados de gordura. Superabundam as imaginações do seu coração. Versículo 7. Tradução King James: Eles têm mais do que o seu coração poderia desejar. Mas quanto a mim, porém, estou sempre sofrendo, estou sempre com problemas. Que espécie de amor é esse que deixa acontecer isto aos seus filhos? O diabo vem e mexe com o cristão dessa maneira, de modo que ele começa a pôr em dúvida e a questionar o amor de Deus. A bondade, a misericórdia e a compaixão de Deus. Se o diabo não fizer isso, ou se você puder contestá-lo nesse ponto e mostrar-lhe que isso não é incoerente com a reputação de Deus como amor, então ele diz: Bem, só se pode tirar uma conclusão, e é que evidentemente você não é cristão. Se você ainda diz que Deus é Deus de amor, bem, então a explicação só pode ser que você não é cristão mesmo. Pois se fosse, não seria tratado desta maneira. Que pai terreno trataria o seu filho como Deus está tratando você? Não, você não é cristão de maneira nenhuma. Você pensava que era cristão, mas está mais que claro que não é. É deste modo que o Diabo reduz muitos cristãos a um estado de infelicidade, incerteza e insegurança, simplesmente deturpando os procedimentos de Deus para conosco para expor o assunto de maneira diferente. O diabo consegue fazer-nos entender de modo completamente errado um dos aspectos mais profundos e mais maravilhosos do ensino cristão. Posso resumi-lo com duas declarações. Uma está na epístola aos Romanos, capítulo 8, versículo 17: "E se nós somos filhos de Deus, somos logo herdeiros também, herdeiros de Deus e coerdeiros de Cristo. Depois o apóstolo acrescenta imediatamente: Se é certo que com Ele padecemos, para que também com Ele sejamos glorificados. Paulo está lembrando aos cristãos que eles são filhos de Deus e que estão em grande segurança. Depois se infere do versículo 18, o que é talvez o mais rico ensinamento sobre a associação da Glória com o sofrimento: Não há nada mais profundo em todo o âmbito das Escrituras. O mesmo ensino é igualmente claro no capítulo 12 da Epístola aos Hebreus e resumido na frase, o Senhor corrige o que ama e açoita a qualquer que recebe por filho. Versículo 6. Essa é a única réplica às ciladas do diabo neste ponto, e, empregando-a, jamais haveremos de sucumbir a esta tentação particular. Do contrário, estaremos deixando de ver um dos mais belos e gloriosos aspectos. Da nossa posição como cristãos. Deixaremos de ver que Deus é nosso Pai, que está interessado em ver-nos crescer e desenvolver-nos. Como somos infantis, nenhuma criança gosta de disciplina, de castigo, de punição. A propósito, um grande problema da Inglaterra hoje, problema que está ficando cada vez maior, é que o governo também se tornou infantil e não acredita em punição. Razão do crescente problema da delinquência juvenil: a criança quer ser sempre carregada, por que deveria andar se pode ser carregada? Ela quer sempre as coisas de que gosta, os doces são muito mais gostosos que a comida, e o pai que faz seu filho pequeno comer alimento sólido é cruel, e por aí vai. Essa é a atitude infantil típica. A mesma coisa acontece no reino espiritual no entanto qualquer pai digno desse nome deseja que o seu filho cresça e se desenvolva e portanto toma providências para que isso aconteça as escrituras têm provisão para o nosso crescimento há nelas alimento há instrução há exercício espiritual mas se você não tomar essas coisas se não fizer uso dessa provisão Deus tem outros métodos e os emprega com amor Deus está determinado a fazer nos crescer ele insiste em nosso crescimento, e se não estivermos dispostos a sujeitar-nos à disciplina, e a crescer de maneira normal e segundo a prescrição, Deus não fica em dúvida quanto ao que fazer. Alguns métodos empregados por ele são justamente essas mesmas coisas que tanto nos afligem e que nos levam a dar ouvidos às ciladas do Diabo. Nem sempre Deus quer carregar-nos, como se fôssemos crianças, por assim dizer. Ele quer que nos ponhamos de pé e sejamos homens, quer que nos tornemos adultos, quer que cresçamos e nos desenvolvamos. Um dos meios que ele emprega para produzir este resultado é retirar coisas de nós por algum tempo. Quando tudo nos vem facilmente, não nos esforçamos, só ficamos fruindo as boas coisas. Contudo, quando começamos a encontrar dificuldades e problemas, somos forçados a pensar começamos a ler as escrituras e a orar como nunca. Este é um modo pelo qual Deus nos ensina a crescer na graça e no conhecimento do Senhor. Ele próprio se retira. Muitas vezes Deus age como um pai humano. O argumento de Hebreus capítulo 12 vem redigido como segue: Se estais sem disciplina, da qual todos são feitos participantes, sois então bastardos e não filhos. Além do que tivemos nossos pais segundo a carne, para nos corrigirem, e nós os reverenciamos, não nos sujeitaremos muito mais ao Pai dos Espíritos, para vivermos, porque aqueles, na verdade, por um pouco de tempo nos corrigiam como bem lhes parecia, mas este para nosso proveito, para sermos participantes da sua santidade. Temos que aplicar isso tudo, quando você é castigado ou quando o sorriso de Deus parece ter sido retirado, quando você passa por águas profundas, procure compreender que o seu objetivo é prová lo treiná lo e fazê lo crescer e desenvolver se a hora de inquietar se diz o autor da epístola aos hebreus. Não é quando você está passando por um período difícil, e sim quando nunca lhe sobrevém períodos difíceis, e você vê tudo indo suavemente, sem nenhuma onda na superfície. É o ginásio de Deus para o exercício dos músculos e para desenvolver o vigor e as forças do seu povo. Portanto, não se queixe e não choramingue quando for enviado ao ginásio, porém, dê graças a Deus por isso. Não é agradável na ocasião mas depois produz um fruto pacífico de justiça nos exercitados por ela, conforme Hebreus 12, 11. Outro motivo que Deus tem para tratar-nos desse modo, às vezes é revelar-nos mais de si mesmo. Soa contraditório que Deus se retire para revelar-nos mais de si mesmo. Todavia, a acerção é precisamente verdadeira. A princípio, sabemos muito pouco de Deus, Sabemos algo do seu amor, de sua misericórdia e da sua compaixão em Cristo e seu perdão. Mas isso é apenas o começo, há profundidades no amor e na compaixão de Deus, em seu interesse e solitude por seu povo, de que o principiante, o infante em Cristo, nada sabe, e só quando você passa pelas sombrias águas da adversidade é que chega a conhecer estes recursos eternos. Os santos dão um testemunho universal disto. O povo de Deus, ao rever o passado, sempre dá graças a Deus pelas provações e pela adversidade, porque foi por meio delas que realmente começou a conhecer a Deus. De novo, esta verdade é iluminada pela analogia humana. É quando você experimenta o amor humano que vem a saber mais e mais sobre ele. Os que pensam que o princípio do amor é tudo, Nada sabem sobre o amor. O amor cresce, desenvolve-se e se expande. Isso é infinitamente mais verdadeiro no caso do amor de Deus. Você tem pouco conhecimento da paciência, longanimidade, benevolência e compaixão de Deus até que de repente tudo parece ir contra você para levá-lo ao desespero, e então gradativamente você começa a conhecer a Deus de outro modo. Aí você percebe porque lhe sobreveio uma inesperada provação foi para ampliar o seu conhecimento, expandir o seu horizonte e levá lo às profundezas do glorioso caráter de Deus. Além disso a adversidade é uma das maneiras pelas quais Deus nos prepara para a glória por vir se é certo que com ele padecemos para que também com ele sejamos glorificados. Por muitas tribulações, diz um texto das Escrituras, nos importa entrar no Reino de Deus. Atos 14, 22. No momento estamos numa escola preparatória. Esta não é a vida autêntica, esta é somente a preparação. A glória que nos espera é que é realmente a vida, e para isso estamos sendo preparados. Essa glória é pura, é santa. Não existe pecado no céu. Mal nenhum existe lá. Você pensa que, na sua condição atual, está pronto para ir para o céu? Claro que não está! Muitos ficariam aborrecidos se de repente fossem transportados para o céu, porque não mais teriam nenhuma das coisas pelas quais vivem aqui. Para o que vivemos? Estamos prontos para esta glória? Para o céu? Para a santidade? Para a visão de Deus? Certamente que não. Precisamos ser preparados para isso, e a adversidade é o meio de Deus para preparar-nos. E se não dermos ouvidos à sua palavra e não a aplicarmos, por vezes ele usará o cinzel em nós e cinzelará algumas das arestas ásperas e rígidas. Temos que ser humilhados. Assim ele nos lança no fogo da aflição, no crisol da purificação. Seu objetivo é só um: Eliminar a escória e refinar o ouro. Contudo, em nossa puerilidade, damos ouvido ao Diabo e resmungamos e nos queixamos. Por que está acontecendo isso comigo? Estou tentando ser um bom cristão. Vejam aquelas outras pessoas. Espero que nunca mais falemos desse modo outra vez para não sermos vítimas das artimanhas do Diabo. Você não consegue ver que em tudo isso Deus, como seu Pai, Está manifestando seu amor a você e está revelando o grande e glorioso propósito da sua graça com relação a você, a intenção dele é torná-lo perfeito, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante. Primeiro, ele terá que livrá-lo de muito entulho. Aprendamos, pois, a dizer: com Richard Kinn, quando a tua vereda em aflições passar, sua graça te suprirá. O fogo não irá ferir-te, visará tua escória consumir, teu ouro refinar. Noutras palavras, quando lhe sobrevierem dificuldades, quando você for tragado pelo turbilhão e não o compreender e o diabo vier com as suas sugestões, firme-se numa coisa de que você tem absoluta certeza, a saber, a graça imutável do Senhor. Deus lhe deu a prova final de que ele é seu pai. E que o ama com amor eterno. Isso tudo está em Jesus Cristo e nele crucificado, a rocha dos séculos. Ocute-se nele, e se mantenha firme, dizendo: Aquele que nem a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como não nos dará também com ele todas as coisas? Romanos 8:32. Se recentemente você esteve dando guarida, a uma indigna autocomiseração, envergonhe-se de si mesmo e trate de compreender que isso não passa de infantilidade. Veja o grande plano de Deus para você e renda-se aos amorosos propósitos da sua graça, porque o Senhor corrige o que ama e açoita a qualquer que recebe por filho. Mas se estáis sem disciplina, da qual todos são feitos participantes, sois então bastardos e não filhos. Hebreus 12, e 8. A questão que consideraremos a seguir é a maneira pela qual muitas vezes o diabo abala a confiança e a segurança dos cristãos quando eles caem em pecado. Suponhamos que um homem caia em pecado como resultado de ouvir o diabo Logo começa a sentir-se completamente desesperançado e a duvidar se alguma vez foi sequer cristão. Passa a questionar todo o seu relacionamento com Deus. Na verdade, vai mais longe e acha que não tem direito de pedir perdão. Naturalmente, antes da sua conversão era diferente: não era cristão e nunca fora, era ignorante. Agora, porém, que é cristão e caiu em pecado, como pode pedir perdão? Não tem direito de fazer isso. Assim o diabo vem e põe em ação as suas ciladas, e o cristão que pecou logo vai às profundezas do desespero, miseravelmente infeliz, achando que perdeu tudo. Neste caso, o problema do cristão resulta da sua incapacidade de fazer o que o apóstolo detalhadamente nos exorta que façamos, revestivos de toda a armadura de Deus. Significa, entre outras coisas, que os seus lombos sejam cingidos com a verdade. Tome a verdade e diga ao diabo. Examinemos o que está dizendo. Certas falácias têm que ser postas às claras. A primeira é que, de acordo com o argumento do diabo, todo cristão é perfeito e sem pecado. Efetivamente é o que ele tem dito. Você caiu em pecado, e, porque caiu em pecado, ele o faz duvidar de que seja cristão. Há somente uma conclusão que se pode tirar a saber que todo cristão é completamente perfeito e isento de pecado, perfeição em santidade. E se você não estiver num estado de perfeição em santidade, não é cristão. Mas as escrituras não exigem isto do cristão neste lado da glória, e esta deverá ser a nossa réplica ao diabo. Isso é em si mesmo suficiente. Todavia, em acréscimo, o homem que acha que, por ter caído em pecado, perde o direito à sua posição em Cristo e fica sem nenhuma esperança, é evidente que está confuso quanto à questão toda da justificação pela fé somente. Obviamente, está retornando às obras. Ele acha que, uma vez que praticou este ato de pecado, deixou de estar justificado, não é mais justo diante de Deus. Assim, ele não está mais na posição da fé. Não aceita mais a justificação. Para ele isso passou a ser justificação pela fé mais obras. No momento em que alguém fala desse jeito, já voltou a estar sob a lei, está de novo sob as obras, e se sentirá miseravelmente infeliz enquanto permanecer ali. Em seu leito de morte, sua única esperança será que você foi justificado pela fé somente. Fé, em Jesus Cristo e este crucificado. Se você acha que naquele momento poderá apoiar-se na excelente obra que você realizou e em todas as suas excelentes qualidades como cristão, terá um chocante despertar. À luz da eternidade, o valor disso é nulo. Nesse caso, o diabo excedeu a si próprio mais uma vez, como sempre acontece nessas questões. E investiu contra toda a doutrina da justificação somente pela fé ou podemos examinar o problema da seguinte maneira a dificuldade neste ponto é que o cristão perdeu contato temporariamente com o maravilhoso ensino das escrituras que salientam que o que acontece conosco em nossa justificação não é só que somos perdoados mas também que somos introduzidos numa nova relação com Deus esse é o postulado fundamental mais uma vez vemos então que é o um entendimento superficial das doutrinas das Escrituras que causa a maioria dos nossos problemas. Se você pensa na salvação como uma questão de perdão, logo estará em dificuldades se voltar a cair em pecado. Você deve compreender que quando crê no Evangelho e é justificado somente pela fé, acontece uma tremenda mudança em sua situação. Anteriormente você estava sob a lei, estava em Adão. Era um homem natural, estava alienado de Deus, era inimigo de Deus, não pertencia à família de Deus. No entanto, quando se torna cristão, não somente é perdoado, graças a Deus, que isso é verdade, mas há algo infinitamente maior a saber: há uma mudança em toda a sua situação. Você foi tirado da potestade das trevas e transportado para o reino do Filho do seu amor. Conforme Colossenses 1,13: Você nasceu de novo, você foi feito participante da natureza divina, conforme 2 Pedro 1,4: Foi adotado e inserido na casa de Deus, é membro da família de Deus, você está em Cristo, está unido a Cristo, você é parte integrante dele. Como você estava em Adão, agora está em Cristo, é filho de Deus, e se é filho, é logo herdeiro também. Herdeiro de Deus e co de Cristo, aí está a sua nova e eterna posição. É porque não nos mantemos firmemente apegados a este aspecto da verdade que o diabo pode abalar-nos, diz ele. Mas você caiu em pecado, portanto não pode ser um cristão. Ao que a réplica certa é: minhas ações não afetam o relacionamento. Vejamos outra vez uma ilustração simples e humana. Não haveria toda a diferença do mundo entre ultrajar a lei da Inglaterra e ultrajar pai e mãe? Uma relação é da lei, a outra é relação de amor. Quando você ofende o seu pai e a sua mãe, não muda a relação, não deixa de ser filho. Aí está o engano fundamental do filho pródigo: ele mereceu cair nesse engano, devido ao modo como se conduziu, todavia ele estava completamente errado. Ele voltou ao pai e disse: Pai, pequei contra o céu e perante ti, e já não sou digno de ser chamado seu filho. Estava para acrescentar o que resolvera dizer, quando ainda se encontrava na terra longínqua, fazendo-me como um dos teus jornaleiros. Mas o pai o interrompeu, abafou-lhe a voz com seu amor, abraçou beijou -o e disse: Trazei depressa o melhor vestido, Trazei o bezerro cevado e matai-o, ponde-lhe um anel na mão. N'outras palavras, o pai realmente lhe disse: Meu caro rapaz, sei que você foi um tolo, que foi pródigo, que fez da sua vida uma confusão imunda, desperdiçou todos os bens que eu lhe dera e você desceu ao ponto mais baixo possível, ao lixo. Não há nada que se possa dizer em seu favor. Apesar disso, você ainda é meu filho. Um filho não destrói a relação, mesmo quando se comporta como estuto. Este meu filho, disse o pai, tinha-se perdido e foi achado. O tolo irmão mais velho não pôde compreender isso. Achava que a vida pecaminosa do seu irmão tinha rompido a relação e queria que ele fosse considerado como um servo. Mas ele continuava sendo filho. Graças a Deus o pecado, as falhas e a transgressão. Não afetam a relação. E, portanto, quando o diabo vem e sugere que você não é cristão porque pecou, responda-lhe dizendo: Concordo que pequei, porém, continuo sendo filho de Deus. O relacionamento não mudou. Em outras palavras, você nunca deve retroceder à questão da justificação por haver cometido o pecado. Fazê-lo é cair imediatamente na armadilha do diabo. Ele sempre tentará levá-lo de volta ao começo. A resposta que se lhe deve dar é muito simplesmente que o crente é justificado pela fé uma vez e para sempre. Você não terá que ser rejustificado toda vez que pecar e se arrepender. Não! A justificação é uma vez por todas, sendo pois justificados pela fé. É um ato realizado no passado. O apóstolo emprega o tempo verbal a. A justificação nunca tem que ser repetida e não tem necessidade de o ser. Você é justificado somente uma vez, e agora o seu pecado e o seu fracasso estão na esfera da família, na esfera do seu relacionamento com o pai, e não há nada que possa romper esse relacionamento. Portanto, responda desse modo às ciladas do diabo. Talvez outro tipo de ilustração ajude. Imaginem um homem que está desejando subir ao topo de uma montanha. Ele parte do sopé e vai subindo até chegar a um ponto onde se completam dois terços do caminho até ao pico. Subitamente, ao fazer um esforço, ele cai e escorrega a ladeira abaixo, digamos vinte metros. Entretanto não significa que o homem está de novo no sopé da montanha. O que vocês pensariam de um homem que dissesse. Percorri dois terços da escalada ao pico, mas caí e, assim, tenho que fazer todo o caminho de volta até ao sopé e começar a subir outra vez? Isso seria pura loucura. Esse é, pois, o modo como devemos pensar e argumentar quando nos vemos confrontados pelos ardis do diabo. O homem que caiu estando a um terço do topo da montanha recomeça de onde caiu e vai em frente não retorna ao sopé precisamente a mesma coisa acontece na esfera espiritual talvez vocês considerem perigosa essa doutrina essa é a acusação que sempre foi feita contra ela quando o apóstolo paulo a incluiu em sua epístola aos romanos os judeus legalistas logo começaram a dizer permaneceremos no pecado para que a graça abunde romanos 6:1 parece que ele está dizendo alegavam eles que onde houver abundante pecado, a graça foi mais abundante ainda. Muito bem, pois, você pode pecar quando quiser, pode cair quantas vezes quiser, pode fazer tudo o que quiser, você está salvo, tudo está bem com você. Mas se você tirar essa conclusão, estará simplesmente confessando que nada sabe sobre o amor. O homem que sabe algo sobre o amor tem mais receio de ferir o amor do que de transgredir a lei. O amor é muito mais maravilhoso do que a lei, é muito mais delicado, é muito mais sensível. Daí o homem é mais cuidadoso na esfera da sua família do que na esfera da lei externa. Multipliquem isso pelo infinito e terão o cristão contemplando o rosto do seu pai. Ele não faz barganha com base no amor do pai, porém ele tem que compreender a sua situação e tem que ser capaz de responder ao diabo o pecado não muda o meu relacionamento com Deus. Já não pecarei contra a lei, estou morto para a lei. Já terminei toda a minha relação à lei. A lei e os seus terrores não têm mais nada a ver comigo. Mas o que acontece é que agora estou pecando contra o amor de Cristo, que me amou e a si mesmo se entregou por mim. Agora sou um canalha, pois estou pecando contra aquele que me amou até a morte. Isso é fundamentalmente mais terrível. Entretanto, não muda a minha relação, graças a Deus. Não vou retroceder e verificar se estou justificado ou não. Não vou retroceder e dizer que preciso ser justificado de novo. Se o fizer, terei sucumbido inteiramente ao diabo. Jamais permita que o diabo torne a levantar com você a questão da sua justificação. O apóstolo João expressa isso em sua primeira epístola se confessarmos os nossos pecados ele é fiel ele estaria dando as costas ao seu próprio caráter se não nos perdoasse ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça 1 João 1:9 não somos isentos de pecado e perfeitos neste mundo e não podemos ser e portanto se pensamos que somos há alguma coisa errada em nossa doutrina mas João salvaguarda a sua doutrina contra o erro dos tolos, que vão de um extremo a outro, como esse tipo de pessoa sempre está pronta a fazer. Diz ele aos cristãos que lhes está escrevendo, para que não caiam em pecado. Todavia, se algum cristão pecar, não deverá achar que deixou de ser cristão, antes que se dê conta de que temos um advogado para com o Pai, Jesus Cristo, o justo. E ele é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos, porém também pelos de todo o mundo. Nunca permita que o diabo o faça voltar à questão da justificação. Se você vê a crer verdadeiramente em Cristo e foi justificado pela fé, isso acontece uma vez e para sempre, jamais se repetindo. Prostre-se como filho diante de Deus, confesse os seus pecados. E ele perdoará os seus pecados e o purificará de toda a injustiça. Uma terceira questão que, com frequência faz as pessoas tropeçarem, é um pecado especial, denominado pecado contra o Espírito Santo. É uma coisa com a qual o diabo muitas vezes passa a rasteira nos cristãos. Ele o faz segundo os termos do ensino do nosso Senhor em que ele diz. Portanto, eu vos digo. Todo pecado e blasfêmia serão perdoados aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito não será perdoada aos homens. E se qualquer disser alguma palavra contra o Filho do Homem, ser-lhe-á perdoado. Mas se alguém falar contra o Espírito Santo, não lhe será perdoado, nem neste século, nem no porvir. Mateus 12, 31 e 32 a outra passagem bíblica com muita frequência empregada pelo Diabo está no capítulo seis da Epístola aos Hebreus, versículos quatro a seis: Porque é impossível que os que já uma vez foram iluminados, e provaram o dom celestial, e se fizeram participantes do Espírito Santo, e provaram a boa Palavra de Deus, e as virtudes do século futuro, e recaíram, sejam outra vez renovados, para arrependimento pois assim quanto a eles, de novo crucificam o Filho de Deus e o expõem ao vitupério. O diabo vem até você e lhe diz que você é culpado disso, que você voltou atrás, que você pecou contra a luz, que, portanto, você pecou contra o Espírito Santo e não há retorno possível. É o que as Escrituras dizem, ele alega. Você está perdido e sem esperança. Absolutamente nada poderá ser feito ao seu respeito. Não há lugar para arrependimento para você. Hebreus capítulo 10 faz-nos uma admonestação parecida, versículos 26 a 31. A resposta com relação a estas duas passagens pode ser resumida da seguinte maneira: Não há nada nelas que diga que as pessoas descritas eram regeneradas. É possível ter muitas experiências do Espírito Santo sem ser regenerado. Em todos os grandes avivamentos religiosos houve pessoas que, por assim dizer, foram arrastadas pela maré. Pareciam cristãs e falavam como tais, mas posteriormente mostraram que nunca foram cristãs. Há pessoas a respeito das quais João diz, ainda em sua primeira epístola, noutras palavras, estavam entre nós, mas saíram de nós. E com isso provaram que, na verdade, nunca foram de nós. 1 João 2, 19 pareciam pessoas cristãs, contudo não há nada que diga que alguma vez foram regeneradas. A verdade é que essas passagens das escrituras não tratam da questão da queda de um homem em pecado, e sim da questão de um homem que nega, renuncia e repudia tudo quanto compõe a fé cristã, de um homem que nega o Senhor Jesus Cristo e sua morte sacrificial expiatória. De um homem que brinca com o sangue de Cristo e sente prazer em fazê-lo. As pessoas referidas a essas passagens estavam deliberadamente ridicularizando toda a mensagem cristã, rindo dela e estavam denunciando, dizendo que ela não tinha nenhum valor, estavam dando as costas para ela, voltando para o judaísmo e sentindo-se orgulhosas ao fazerem isso. Da mesma maneira, em Mateus capítulo 12, e passagens paralelas, vemos exatamente a mesma coisa. O que é este pecado, esta blasfêmia contra o Espírito Santo de que o Senhor Jesus falou? É ridicularizar a obra do Espírito, não apenas cair em pecado, mas ridicularizar toda a obra do Espírito Santo, ridicularizar a esfera espiritual, dizer que Cristo realiza a sua obra por meio de Beuzebu. Essa era a condição em que se achavam os fariseus, com a sua orgulhosa e arrogante negação, recusa e rejeição da verdade, como essa se nos apresenta em Cristo Jesus. À luz dessas considerações, podemos tirar as seguintes conclusões. Se você está aflito com a ideia de que pecou contra o Espírito Santo, segue-se automaticamente que não é culpado disso, simplesmente porque se inquietou a respeito em Hebreus capítulo 6 e 10 e em Mateus capítulo 12 as pessoas estão orgulhosas e arrogantemente rejeitando e negando a verdade não querem mais nada com ela porque acham que tem algo melhor não estão preocupados por terem pecado contra o Espírito Santo não creem no Espírito Santo ele é precisamente quem elas estão negando assim se você está preocupado com essa questão isso é em si mesmo prova Positiva de que você não cometeu este pecado, porém está em marcante contraste com os que o cometeram. Pergunto, você está preocupado com a sua falta de fé e com a sua falta de amor ao Senhor? Você está preocupado achando que é um cristão infeliz e com base nisso deduziu que não é cristão e que pecou contra o Espírito Santo? De novo, segue-se automaticamente que não pesa sobre você. A culpa de haver blasfemado contra o Espírito Santo, porquanto os que são culpados disso não se preocupam com a sua falta de fé e de amor. Eles repudiam tudo isso com desdém. Eles estão orgulhosa e arrogantemente rejeitando isso tudo e cuspindo em cima. Portanto, se você está consciente da sua carência nisto, está em claro contraste com tais pessoas. Finalmente, você pode dizer com sinceridade que o seu maior desejo é ter maior fé, conhecer mais a Deus e seu amor, amar mais a Deus e ao Senhor Jesus Cristo e servi-los mais devotamente? Se você pode falar desse modo, então é exatamente o oposto das pessoas que blasfemaram contra o Espírito Santo: elas não querem conhecer o Senhor, negam-no com arrogância, não querem ter-lhe maior amor. Consideram-no como alguém que deve ser repudiado, alguém que é infantil em todo o seu ensino, o sangue de Cristo. Tratam isso com desdém, não estão interessados nisso, não o querem. Mas se este é o seu ardente desejo, se você pode dizer: minha queixa maior, Jesus, Senhor, é que é tão fraco e débil o meu amor. Bem, então, longe de merecer a acusação de blasfêmia contra o Espírito Santo, você está provando que é um Filho de Deus. Todo o santo desejo de Deus e do Senhor Jesus Cristo e do Espírito Santo, todo o anelo, toda a fome e sede de justiça, todo o desejo de ser amado por Deus e de mostrar mais e mais amor, é prova absoluta de uma nova natureza e de que você é filho de Deus e herdeiro do céu. É exatamente o oposto da blasfêmia contra o Espírito Santo. Porventura, não vai ficando cada vez mais evidente que devemos tomar toda a armadura de Deus e tratar de não deixar nenhum lugar desprotegido? Estejamos plenamente armados, fortalecei-vos no Senhor e na força do Seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Graças a Deus, isso é possível! Podemos vencer o Diabo, podemos derrotá-lo, resistir-lhe e fazê-lo fugir de nós. Um dos modos melhores e mais rápidos de fazê-lo é juntar-nos ao velho John Newton no oferecimento da oração: Seja meu escudo, seja meu refúgio, ó Senhor! Para que, protegendo-me de perto, assim, eu possa encarar bem meu cruel acusador, e dizer-lhe: Jesus, meu Salvador, morreu por mim.